DJ Wagner.
aqui na festa aqui em Uberlândia, aqui, na Mega Filmes e Trans Brasil, né, meu velho? É nóis, hein? Novamente o DJ Wagner aí, ó, a galerinha da GFM aí, na loja da GFM. Fazer muito ou não vamos, DJ? Daqui a pouco nós vamos moer aí, até outras horas. Vai comer aí. Vamos, galera, nós aí, André Estofaria. Ajuda a misturar aqui no Uberlândia. Um salve pra galera do YouTube aí também. Galera do YouTube, o cara tem rebocão aí, galera do canal. Dá o likezinho, curtir. Quero compartilhar, Marquinhos aí, ó, a massa que produz as coisas, né? PH do editor do canal do Bocão aí, ó, Andrezão da Estofaria lá, ó, Dedéu do Ponto de Apoio, galerinha aí, ó, Ricardinho da Transbrasil, seguradora, Ana Paula da loja lá, dona doutora Lohana Morena, e a outra lá, como é que é o nome? É isso aí, ó, envolvido todo mundo aí. Abraço aí, pessoal. Vamos junto aí. Não deixa de dar o um likezinho aí, curtindo aí, compartilhar, entendeu? Aí, pessoal, eu tô agradecendo aí todo mundo que veio na festa aí do GFM aí, foi sucesso, né?
muita gente de fora, de longe, 2.000 quilômetros, 1.000 e poucos quilômetros, só para estar vindo aqui conhecer a patinete, conhecer o grupo, né, que é fã do grupo, fã do DJ Wagner, que realmente gosta. Sucesso a festa aqui, apesar de chuva, o pessoal dançando debaixo da chuva. E isso aí me deixou muito feliz, realmente o pessoal gosta da gente aí, né? Só sucesso, alegria para todo mundo aí. Né? Pessoal todo do GFM aí, agradecido demais aí. O pessoal da diretoria que tava aqui, todo mundo mandando um abraço aí por todo mundo, né? Umas 2.000 fotos que eu tirei de abraçado com o pessoal aí, tá até meio rouco de tanto conversar. Sol, todo queimado. Aí é isso aí, a felicidade até incomoda o psicológico da gente. E queria estar agradecendo então todo mundo aí. Deixa seu likezinho aí, compartilha. E se inscreva no canal, não esqueça, né? É isso aí, beleza? Muita gente que a gente nem esperava que venha. E o pessoal vem mesmo. Também tá com o nosso amigo Geleia aí, ó. Da Regada passou aqui pra colariado com nós. Já lá é a unidade de FM aí, ó. 127. 127 da casa aí. É nóis, pessoal. É isso aí. A festa acabou, mas a moçada aqui vai passar a noite ainda. Onde apoio aqui de FM aqui em Uberlândia. Pezinha da Rolim Jordão. A Tinota tá lá no fundo lá. A Fragazo lá do nosso amigo Festa. A lacraia tá ali, né? O boizão só dorme. Aí. Olha o Cambriado. Cambriado, manda um salve pro pessoal no YouTube, Cambriado. Salve aí pra galera aí do YouTube aí, vamos. Mandou, tô todo empenado, cara. Ah, credo. É isso aí, pessoal. Agradecer a todo mundo aí. Tá muito feliz aí. Não deixe de compartilhar, dar seu like aí, né? E se inscrever no canal, beleza? Até o próximo vídeo, é nóis. Abraço também pro PH Vídeos que veio cá pra conhecer nós aqui pessoalmente aqui. Beleza? A parceria agora foi mais que formada. Tamo aí. Mais um vídeo aí pra edição aí. O clube vai comer.